Itaúna. Grosso do Sul, Pantanal brasileiro, fevereiro de 2018, 18 horas 18 minutos. Horário local. Itaúna. Sexta-feira. Fevereiro de 2018, Pantanal Mato Grosso. Boa tarde. Aqui é quartel? Obrigado, hein? Obrigado.
2 de fevereiro de 2018. Aqui tem um baita de um quartel aí. Vou ver do que é esse quartel aí. Quartel azul. Novo BRCMB. Nono BR. CMB. Ah, batalhão de engenharia. Deve ser, né? E o batalhão de engenharia do exército. Por isso que tem aquela moto niveladora. No batalhão de engenharia de combate. Ah, nono batalhão. Não é o primeiro nem o segundo, não. Nono. É exército. Nono batalhão. Batalhão de Engenharia de Combate aqui da ANA. Batalhão de combate é aqui da ANA. Aqui é o cemitério. Eu tinha que vir no cemitério, senão não tinha vindo de aqui da ANA. Cemitério de aqui da ANA, aqui à direita. Você que morreu, tá aqui no cemitério, meu respeito. Descanse em paz.
que se trata lá, hein? Aqui da Ana, 2 de janeiro de 2018. Vamos ver o que é isso aí. Era muito interessante aqui. Informações turísticas. Aqui é. Centro nervoso de aqui da Ana. Casas Bahia. Que deve ser aí, Estação Pantaneira. Estação de trem de aqui da Ana. Algum lugar aí. Batalhão de Polícia Militar.
praça, não sei o que é essa praça. Que da Ana. Pantanal Mato Grossense. Fevereiro 2018.
2018, aqui da UANA, Mato Grosso do Sul. Pantanal, fevereiro 2018. Sexta-feira, aqui da UANA, Pantanal, Brasil. Fevereiro 2018, 18h43. Fevereiro 2018, 18h44, aqui da UANA, Mato Grosso do Sul.